Bom dia, bom dia. Bom dia, Pueblo. Bom dia, galera. 8 horas e 50 minutos. Hoje é dia 18 de novembro de 2021. Estamos na Régis Bittencourt, 20 graus a temperatura agora. Pela manhã, 10 para as 9 da manhã aí. Já tem algum tempo já que tem um amigo aí pedindo para gravar esse trecho aqui, né? Do quilômetro 38, uma coisa assim, 33, 38. Nós estamos no quilômetro 35 aqui. Daqui a pouco vamos passar a represa ali, né? Eu acho que é essa região aqui que tinham pedido para gravar. Próximo da represa do Capivari, tem o posto represa ali, né? Dormi ali em Cajati, antes de subir a serra do azeite. Parei, era duas e meia da manhã, mais ou menos. Mais ou menos. Tava bem cansado aí resolvemos parar para dormir, né? O outro companheiro que tava comigo, eu entrei no posto, né? Daí ele entrou junto. Daí eu acho que ele resolveu continuar, porque eu não vi ele depois. Acho que o Josué. Ele deve ter continuado mais um pouco ali, não sei. Eu já tava com a bateria arriada já aquelas horas ali. Falei, não, vamos parar pra dormir, que é mais sossegado, né? Mais garantido aí. De manhã a gente termina de chegar. Saí de lá agora, era 7 horas, 7h30 mais ou menos. Estamos na rodovia Régis Bittencourt. Estamos sentido sul aí, né? Vamos até Curitiba ali. Descarregar hoje ali em Curitiba e de tarde a gente vai lá pra fazenda. Vamos pra fazenda. Fazenda Rio Grande. Tempo nubladaço. A chegada aí com certeza vai, acho que vai estar até chovendo, né? Já tá, tem uns pinguinhos aqui já em Piraquara, tenho certeza que vai estar chovendo. Aqui é a região, né, da represa do Capivari, galera. Ainda o nível de água está bem baixo ainda, mesmo com o último mês aí, por esses dias tem chovido bastante até, né? Mas o nível da água continua bem baixo. Água.
pra vocês terem uma ideia aí. Região que pertence a Campina Grande do Sul. Campina Grande do Sul, tchê. Que é a ponte, né, sobre a represa aí, né, sobre o rio Capivari aí. Ponte sobre a represa Capivari. Tá perguntando, né, da minha esposa aí, é que por esses dias aí, né, ela tava com uns compromissos, uns assuntos para resolver, daí não tava podendo viajar. E nessa viagem também, né, apesar de ser uma viagem bem curta aí, daria tempo de voltar até a data do casamento da nossa sobrinha lá. Mas ela preferiu ficar porque ela tinha exame médico, essas coisas, e ela ficou com medo de acabar atrapalhando ali, né? Mas passado o dia 27 aí, depois do dia 27, a primeira viagem que der ali, ela já vai junto com a gente de novo aí. Salvo alguma coisa, né? Às vezes aparece um compromisso de última hora, alguma coisa assim. Mas logo logo ela tá viajando com a gente, galera. Não se preocupem. Fiquei 2 dias ali, né, em São Paulo, parado praticamente, né, um dia para descarregar e mais um dia para carregar. Aí a galera vai perguntar, eu não entendo, né, muitos devem pensar assim, né, eu não entendo. Ele vai lá pra Teresina carregado e volta vazio. Vai pra São Paulo e daí tem que voltar carregado. É porque é o mesmo cliente, né? É o
mesmo cliente que a gente sobe é o que a gente está descendo ali de São Paulo. Então daí são prioridades, né? São prioridades, por isso. Pela lógica, né, seria muito mais fácil voltar vazio de São Paulo, né, do que ficar um dia inteiro lá esperando carga, né? Mas como é o mesmo cliente aí, então daí por isso que a gente ficou aguardando, né? Não só eu, como mais uns 5, 6 motoristas da empresa que carregaram lá no mesmo lugar lá. A frota da empresa, né, as carretas, os cavalinhos aí, é praticamente uma frota dedicada, galera. Frota dedicada é quando você puxa meio que com exclusividade para um cliente. Às vezes a gente tá, por exemplo, igual a última viagem, né, lá em Teresina, salvo algumas exceções, você volta vazio direto para atender a demanda, né, do cliente. Quando tá mais tranquilo, muitas vezes aconteceu, né, vocês viram, a gente ia até Maceió lá para carregar lá, né? Agora final do ano, maioria das viagens mesmo vai e volta vazio, salvo raras exceções, como eu acabei de falar, né. Dia que a gente saiu, por coincidência, eu gravei quase esse mesmo trecho, né? Só que eu saí, passei lá Piraquara e vim até um pouquinho pra frente da Estrada Graciosa ali filmando, né? Agora estamos fazendo mais ou menos, só que não, né? Quase o mesmo trecho aí, só que agora da represa do Capivari. Da represa do Capivari, sentido contrário aí. É a mesma região, só não vamos até lá, né, onde a gente começou, até Piraquara. Nem até a Graciosa, senão fica muito longe. Por enquanto não sei de nada, galera, do que tá preparado aí. Só sei que parece que o bitrem tava carregado e que parece, não tenho certeza ainda. Parece que outro motorista ia viajar com o bitrem, né? Mas ainda não me confirmaram nada. E aí, eu chegando lá, vou descarregar e daí esse caminhão vai para manutenção, vai para revisão, hein? Nesse meio tempo, alguma informação a gente vai ter.
vamos gravar até a Graciosa ali então, né? Eu falei que ia ficar meio longe, mas nós já estamos quase chegando no pedágio. Passa o pedágio, daí já tem a entradinha pra Graciosa ali. Agora filmando no sentido contrário agora. Apesar do tempo nublado, né, e meio algum chuvisquinho aí, a imagem ainda até que tá boa a imagem. Trechinho com um pouquinho de neblina aqui. Um pouquinho só. Estamos quase chegando já na saída ali para Graciosa de novo, né? E daí vamos filmar até ali, tá bom? Enquanto isso, meus agradecimentos à galera toda que está chegando no canal aí. Muito obrigado. Sejam bem-vindos aí os novos inscritos. Obrigado também à galera de longa data que está com a gente aí, os de não tão longa data. Obrigado aí, tá bom? Como sempre aí, te desejo um ótimo dia para vocês, que o Criador abençoe o final de semana, né? Hoje já é quinta-feira. Final de semana chegando aí. O que nos aguarda, né? E vamos que vamos, tá bom, galera? Aqui, ó, Estrada da Graciosa, saída 58, sentido sul, saída 58 aqui. Entra bem aqui, ó. Passa por debaixo da BR e sai sentido Graciosa aqui. Quando a gente tava subindo, né, pra São Paulo, eu gravei o sentido contrário, né? A galera acompanhou e viu o vídeo ali. Tá bom? Então tá bom, beleza, beleza? Vamos que vamos aí. Eterno abençoe. Como diz minha esposa, tudo de bom pra vocês. Beijão pra ela aí. Valeu, galera.